A consequência de amarmos a Deus acima de todas as coisas é a plena certeza de amar também os irmãos. Se nós amamos a Deus, porque Deus é amor, e nos arriscamos a viver por amor, nós temos um compromisso fiel ao nosso Deus. Amar o irmão como nós amamos a Deus. Só após amar os irmãos que nós devemos amar a nós mesmos. Nós não devemos pautar o amor na nossa vida, sem esquecer de olhar o amor que devemos ter uns para com os outros. Esta oblação, este olhar do amor dos céus, é o que Cristo pede a cada um de nós. E se nós somos capazes de amar os irmãos como amamos a Deus, nós vamos viver esta experiência tão bonita que o Senhor hoje nos chama a atenção. A regra de ouro. Lá no capítulo 7, no versículo 6 do livro de São Mateus, como nós acabamos de escutar, nós vamos nos deparar com a regra de ouro. O catecismo assim o definiu, esse versículo da Bíblia. Regra de ouro. E esta regra de ouro aparece para nós no catecismo, lá quando nós vamos estudar sobre os mandamentos. E vai aparecer para nós, então, na linha dos mandamentos. Na linha do amor. E nós sabemos, na escada dos mandamentos, como aparece tão precoce a dimensão do amor na vida de todos nós, os cristãos. Não faça aos outros aquilo que você não quer que os outros façam a você. Faça ao teu irmão tudo aquilo que você quer que o seu irmão faça para contigo. Esta é a regra de ouro. Fazer o próximo aquilo que nós queremos que o próximo possa fazer por cada um de nós. E esta regra de ouro vai realmente mexer conosco, nos dando a certeza de que nós somos o quê? Filhos da bênção. Hoje nós falamos de quem? Abraão e Ló. Aonde está a bênção? Em Abraão. Todos nós sabemos disso. Os descendentes de Abraão hoje são contados como? O que, que o Senhor hoje vai chamar a atenção de mim, de você? Como cada grão de terra que está presente em toda esta terra que o Senhor concede a Abraão. E o Senhor vai dizer para Abraão: olhe para toda esta terra, e tudo aquilo que tu estás vendo, Abraão, é teu. Meus irmãos e minhas irmãs, nós somos ricos, por isso nós não podemos servir a dois senhores. Nós precisamos tomar posse da graça de Deus. Nós precisamos tomar posse da bênção de Deus. Nós precisamos tomar posse do reino dos céus, que hoje nós escutamos da boca do nosso Deus. Por que que muitos de nós passamos fome? Por que que muitos de nós estamos na pobreza? Por que que muitos de nós passamos por dificuldades? Por que que muitos de nós passamos por necessidades? Por que que muitos de nós estamos na miséria? Porque nós não acordamos para a grande riqueza que nós temos. E todos nós temos consciência. E todos nós sabemos desta plena verdade. Mas nos falta fé. Aqui é questão de fé. Muitas das vezes, em todas as vezes, e sem nenhuma das vezes, em todas as vezes,
nós padecemos neste mundo que nós estamos, porque nós olhamos para dentro de nós mesmos e não somos capazes de olhar com aquele olhar que o céu nos dá, para que nós possamos tomar a bênção de Deus e assim pautarmos a nossa vida e caminharmos na feliz proteção do Senhor.